Nota Técnica Conjunta 7 de 2020, PGT Cor de Igualdade. Nota Técnica para a atuação do Ministério Público do Trabalho em face das medidas governamentais de contenção da pandemia da doença infecciosa Covid-19 para trabalhadoras e trabalhadores com deficiência. O Ministério Público do Trabalho, Procuradoria Geral do Trabalho, pelo Procurador-Geral do Trabalho, infine assinado, e a Cor de Igualdade, Coordenadoria de Promoção da Igualdade de Oportunidades e Eliminação da Discriminação no Trabalho, instituída pela Portaria 273 de 2002, com fundamento na Constituição da República, artigos 5º e 7 incisos sexto, 13º,

Ciência, Decreto 6.949 de 2009, no artigo 10 da Lei Brasileira de Inclusão, Lei no 13.146 de 2015, na Lei 10741 de 2003, Estatuto do Idoso, na Lei 8080 de 90, Lei Orgânica da Saúde, em razão da declaração da pandemia do novo coronavírus SARS-CoV-2 pela Organização Mundial da Saúde, ocorrida em 11 de março de 2020, bem como das medidas de contenção da doença anunciadas até o momento pelos órgãos governamentais, expedem a presente nota técnica com o objetivo de indicar as diretrizes a serem observadas por empresas. Sindicatos e órgãos da administração pública nas relações de trabalho, a fim de garantir a proteção de trabalhadoras e trabalhadores com deficiência. A Occupational Safety and Health, OSHA, elaborou classificação de graus de risco à exposição, considerando as funções desempenhadas pelos trabalhadores. Assim compreendidos: primeiro, risco muito alto de exposição, aqueles com alto potencial de contato com casos confirmados ou suspeitos de Covid-19 durante procedimentos médicos, laboratoriais ou pós-mortem, tais como médicos, enfermeiras, dentistas, paramédicos, técnicos de enfermagem, profissionais que realizam exames ou coletam amostras e aqueles que realizam autópsias. Segundo, risco alto de exposição: profissionais que entram em contato com casos confirmados ou suspeitos de COVID-19. Tais como fornecedores de insumos de saúde e profissionais de apoio que entrem nos quartos ou ambientes onde estejam ou estiveram presentes pacientes confirmados ou suspeitos, profissionais que realizam o transporte de pacientes, como ambulâncias, profissionais que trabalham no preparo dos corpos para cremação ou enterro. Terceiro, risco mediano de exposição: profissionais que demandam o contato próximo, menos de dois metros, com pessoas que podem estar infectadas com o novo coronavírus, SARS-CoV-2, mas que não são considerados casos suspeitos ou confirmados. Que tem contato com viajantes que podem ter retomado de regiões de transmissão da doença em áreas sem transmissão comunitária. Que tem contato com o público em geral, escolas, ambientes de grande concentração de pessoas, grandes lojas de comércio varejista em áreas com transmissão comunitária. Quarto, risco baixo de exposição aqueles que não requerem contato com casos suspeitos, reconhecidos ou que poderiam vir a contrair o vírus, que não têm contato a menos de dois metros com o público, profissionais com contato mínimo com o público em geral e outros trabalhadores. Os sintomas variam de leves a muito graves, podendo chegar a óbito em algumas situações. Prevendo-se que o período de incubação, ou seja, o tempo entre a exposição ao vírus e o aparecimento dos sintomas, pode variar de 2 a 14 dias. A transmissão ocorre de pessoa a pessoa a partir de gotículas respiratórias ou contato próximo, dentro de um metro. Assim, pessoas em contato com alguém que tenha sintomas respiratórios, por exemplo, espirros, tosse, etc., estão em risco de serem expostas a gotículas respiratórias potencialmente infecciosas. Os efeitos à determinação de medidas de isolamento, quarentena ou determinação compulsória de realização de exames médicos, testes laboratoriais, coleta de amostras clínicas, vacinação e outras medidas profiláticas ou tratamentos médicos específicos foram reguladas pela Lei no 13.979, de 6 de fevereiro de 2020, que no artigo 3 Parágrafo 3 considera como falta justificada ao serviço ou à atividade laboral privada o período de ausência. As medidas de segurança têm sido atualizadas, razão pela qual o presente documento deve ser acompanhado da atualização dos canais oficiais da Organização Mundial da Saúde, OMS, do Ministério da Saúde, MS, e da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, bem como das decisões administrativas adotadas pelos órgãos locais. Diante da indiscutível importância do respeito às medidas adotadas, é necessário ressaltar o papel de toda a sociedade no esforço conjunto de conter a disseminação da doença Covid-19, respeitando-se os direitos dos trabalhadores e trabalhadoras com deficiência. Consideradas em situação de vulnerabilidade nos termos do artigo 10 da Lei 13.146 de 2015, a Lei Brasileira de Inclusão, em razão da situação de risco acentuado e de calamidade pública causados pela pandemia, o que indica a recomendação de medidas específicas para a salvaguarda de seus direitos, além daquelas já expressas nas notas técnicas 2, 3. 4 e 5 do MPT. Segundo a AMPID, entre as pessoas com deficiência existe um grupo que apresenta maior risco de agravamento das condições de saúde, que são aquelas com restrições respiratórias, com dificuldades de comunicação, com condições autoimunes, que apresentam doenças associadas como diabetes, hipertensão arterial, doenças do coração, pulmão, rim e doenças neurológicas. É certo que as medidas de prevenção voltadas às pessoas com deficiência, além das gerais, que devem ser atendidas por todos indistintamente, há específicas de acordo com o um tipo de deficiência, em que a higienização requer maior cuidado além de também ser realizada por equipamentos utilizados por elas, o que as coloca em situação de maior vulnerabilidade. Nesse sentido, pesquisa do IBGE realizada entre julho e setembro de 2019 no município de São Paulo e região metropolitana evidenciou que a quase totalidade das pessoas com deficiência utilizam o transporte público coletivo para deslocamento até o trabalho, situação que retrata a realidade desse grupo de trabalhadores e trabalhadoras nos demais municípios brasileiros dada a sua condição socioeconômica o que por si só Aumenta a chance de exposição ao vírus. A exigência de comparecimento ao posto de trabalho de trabalhadores e trabalhadoras com deficiência os expõe a um risco de maior contágio, com consequências graves à sua saúde, a depender do tipo de deficiência e das comorbidades associadas. No Brasil, a Lei Orgânica da Saúde, Lei no 8.080, de 90, prevê que a saúde é direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício, artigo 2º caput. Porém, também deixa claro que o dever do Estado não exclui das pessoas, da família, das empresas e da sociedade. Parágrafo 2. A Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência estabelece em seu artigo 11 o direito das pessoas com deficiência de ter assegurada a proteção e a segurança em situações de emergência humanitária, ocasião em que se encontram em vulnerabilidade agravada, seja pelo risco de contaminação, seja pela dificuldade de acesso a informações em razão das barreiras de que fala o

de 2000. A Lei 13.146 de 2015, Lei Brasileira de Inclusão, estabelece ainda nos seus artigos 5o e 8 que a pessoa com deficiência será protegida de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, tortura, crueldade, opressão e tratamento desumano ou degradante, destacando-se que é dever do Estado, da sociedade, da família assegurar a pessoa com deficiência, com prioridade, a efetivação dos direitos referentes à vida, à saúde, ao trabalho, à acessibilidade, à informação, à comunicação, à dignidade, ao respeito. Entre outros, decorrentes da Constituição Federal, da Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência e seu protocolo facultativo, e das leis e de outras normas que garantam seu bem-estar pessoal, social e econômico. Nesse sentido, considerando-se a situação excepcional em razão da pandemia do coronavírus, as ausências ao trabalho ou adaptação de prestação de serviços por parte de trabalhadoras e trabalhadores com deficiência não poderão ser considerados como justa motivação para sanção disciplinar ou para o término de uma relação de emprego, podendo a dispensa ou sanção configurar ato discriminatório nos termos do artigo 4 da Lei 9099 de 95. Nesse contexto de esforço coletivo em prol de toda a sociedade brasileira, o Ministério Público do Trabalho ressalta que a valorização do trabalho é um princípio fundamental da sociedade brasileira, artigo 1 da Constituição da República cuja continuidade e estabilidade na prestação de serviços são fatores indispensáveis à paz social. Ademais, o trabalho é um determinante social que não pode ser esquecido. Artigo 3 da Lei nº 8080 de 90, nas medidas de contenção da disseminação da doença COVID-19. Ante ao exposto, diante das medidas de contenção da disseminação da doença coronavírus-Covid-19, orienta-se a atuação das procuradoras e procuradores do Ministério Público do Trabalho, em especial das coordenadorias regionais da Cor de Igualdade, da seguinte forma. 1. Um, recomendar às empresas, órgãos públicos, empregadores, pessoas físicas, sindicatos patronais e profissionais de todos os setores econômicos ou entidades sem fins lucrativos que nas medidas de flexibilização da prestação de serviços assegurem a igualdade de oportunidades e de tratamento da trabalhadora ou do trabalhador com deficiência, adotando as seguintes medidas como parâmetro mínimo: A. garantir o direito de realizar as suas atividades laborais de modo remoto em sua residência home office por equipamentos e sistemas informatizados pelo período em que vigorarem as medidas oficiais de isolamento social, e demais orientações dos serviços de saúde com vistas à prevenção ao contágio. B. Assegurar na impossibilidade de prestação do trabalho remoto, que a pessoa com deficiência, preferencialmente, seja dispensada do comparecimento ao local de trabalho, com remuneração garantida no período em que vigorarem as medidas oficiais de contenção da pandemia do coronavírus, adotando-se medidas como: 1. Um, licença remunerada, 2. A antecipação de férias individuais. 3. A concessão de férias coletivas. 4. O aproveitamento e antecipação de feriados. E 5. O banco de horas. C. Estabelecer política de autocuidado para identificação de potenciais sinais e sintomas, bem como orientar as formas de prevenção com acessibilidade na comunicação e informação. D. Assegurar que as medidas capazes de caracterizar a interrupção da prestação de serviço não impliquem redução de remuneração dos trabalhadores, por aplicação analógica do dispositivo no artigo 60, parágrafo 3 da Lei no 8213, de 91. É garantir, considerando a situação excepcional de emergência sanitária, que as ausências ao trabalho não poderão ser consideradas como razão válida para sanção disciplinar ou término de uma relação de emprego, podendo configurar ato discriminatório nos termos do artigo 4 da lei no 1029 de 95. F orientar de maneira clara e acessível trabalhadores e trabalhadoras com deficiência diagnosticados ou com sintomas da COVID-19 ou seus familiares para buscar tratamento na rede de saúde, com afastamento imediato das atividades, bem como orientar acerca das medidas de prevenção e isolamento, conforme protocolos das autoridades sanitárias. G assegurar que trabalhadoras e trabalhadores com deficiência recebam treinamento para a utilização de EPIs com observância da acessibilidade na comunicação. H garantir quando possível que o deslocamento da trabalhadora ou do trabalhador com deficiência Ocorra em horários de menor movimentação de pessoas, para evitar a exposição a aglomerações, em hipótese de utilização de transporte coletivo de passageiros, adotando-se medidas de flexibilização da jornada ou ainda mediante custeio de transporte particular ou fretado. Feitas essas considerações, o Procurador-Geral do Trabalho e a Cor de Igualdade, no âmbito de suas atribuições, orientam as procuradoras e procuradores do Ministério Público do Trabalho a colher as sugestões supra-elencadas, sem prejuízos de outras medidas pertinentes à espécie de acordo com o caso concreto, como forma de atuação resolutiva desse parque a contribuir decisivamente nos esforços de todos os órgãos vocacionados à contenção da disseminação da doença coronavírus COVID-19. Brasília DF, 28 de março de 2020. Alberto Bastos Balazeiro, Procurador-Geral do Trabalho. Adriane Reis de Araújo, coordenadora nacional de Coordenadoria de Promoção da Igualdade de Oportunidades e Eliminação da Discriminação no Trabalho. Ana Lúcia Stumpf Gonçalves, vice-coordenadora nacional da Coordenadoria de Promoção da Igualdade de Oportunidades e Eliminação da Discriminação no Trabalho.